E o Cold tá gritando no Twitter, hein? Quem? O Coldzera. Ah, é? Vê lá o TT. Mas não é 3 patas. Maiúsculo. Ele deixou um gostinho pra próxima. Mas o que que rolou, velho? Mano, rolou uma farta 9Z que eu tô por fora, tá ligado? Esse pau 9Z chamou o 00 Nation de 00 derrotas, alguma coisa assim, né? Mas 00 derrota não é bom? É, então. Eu acho que eles postaram que tava com 00 derrota, talvez. Nossa, caramba, eu também, velho. É, aí. Caralho. Mas é isso, né? É bom, é bom. Opa. É bom. Mano, Twitter é um negócio que eu tô cada vez ficando mais off, velho. Às vezes eu só observo. Mas agora eu tô percebendo que eu nem tô observando mais, que eu já tô por fora até do... O homem voltou, hein? O homem voltou. Você vê. Voltou, você vê, velho. A facada, Gauss, com uma certeza, velho. Uma facadinha, velho. Uma facadinha já mexe com tudo, velho. Porra, velho. É uma facadinha, velho. Aqui, tá. ó, parece que veio a fonte, ó. No dia 16 de fevereiro. Tá. 900 postou em seu Twitter. Terceira vitória contra a 900, mano. Então, mas aí. Vamos lá. A gente já não tinha meio que estabelecido, não a gente, né? A gente não é o sindicato, mas não tinha sido meio que um rolê que mídia social com mídia social pode brigar, mas aí tem jogador com jogador, aí tem um negócio assim, tipo se a Org, por exemplo, se a Los One, que estamos aqui, mexer com o fluxo, o jogador ele pode pegar também? Ou como é que funciona? Porque não tá rolando isso daí? De uma org meio que brincando com a outra? Rola. É, rola. Ah, o Cody fez o esquema do Michael Jordan, velho. Ele se apegou a isso e guardou, velho. Certo, e usou. E eu acho que ainda teve mais a facada ainda que deu mais o gasto, velho. É.